canudo plástico e poluições do oceano com plásticos. Bem-vindo a Verdades, Fatos e Dicas. Se inscreva no meu canal Verdades, Fatos e Dicas. Eu me encontro lá também. O que acontece é o seguinte. Aliás, aqui é a verdade. O canudo plástico, ele foi e sempre será prejudicial a qualquer tipo de animal, inclusive a tartarugas. Mas o engraçado é porque não fizeram isso desde o começo. Não sabiam que existiam tartarugas nos oceanos? Olha só que estranho. Outra coisa, eles não retiraram os plásticos mesmos do mercado, porque eles não sabem o que vão colocar no lugar, né? E aí acontece o seguinte, aqueles microplásticos criados pelo próprio plástico que não se digere, como eles falam, pela natureza, eles viram microplásticos com o tempo, se quebram e viram microplásticos, que entram dentro dos próprios peixes que você consome. Sabe aquele camarão, aquela lagostinha que rico inclusive come? Tem plástico. E tem mesmo. Os oceanos têm toneladas, trilhões de toneladas de plástico.